transformar completamente o seu negócio e a sua vida em todas as áreas, especificamente no ramo de negócios, mais especificamente na área de vendas e mais especificamente na área do marketing de relacionamento, a área no qual eu sou apaixonado. Só que um aprendizado aqui serve para todas as áreas da sua vida, então atente-se a esse vídeo porque ele é muito poderoso. Essa lei se chama a lei dos números. O que seria a lei dos números? Assim como você não enxerga a lei da gravidade, ela existe. Eu acredito que você não vai ser tonto o suficiente de testar a lei da gravidade e indo pular de um alto de um prédio, porque você sabe que você vai dar com a cabeça no chão e provavelmente você não vai estar mais aqui para contar história. A lei dos números é a mesma coisa para o seu negócio. Seja você vendendo produtos e serviços para o mercado, você trabalha com corretagem de imóveis, você trabalha com corretagem de seguros, você trabalha com venda de produtos cosméticos, nutricionais, enfim, todas as áreas, e até mesmo um vendedor de carros, existe a lei dos números, que é a lei das médias. Essa lei também é ensinada pelo grande mentor de todos os mentores, Jim Rohn. Diz o seguinte: uma vez começada uma proporção, ela tende a continuar. O que seria isso? Vamos supor que você aborda 10 pessoas para falar de um produto específico que você vende. Você trabalha, por exemplo, com uma linha de cosméticos de alto nível e você vai falar com 10 pessoas. A cada 10 pessoas que você apresenta, uma diz sim, eu quero comprar o seu produto e o seu serviço. Vamos supor que você, nessas 10 apresentações, você tomou 9 nãos. E nesses 9 nãos, uma pessoa comprou o seu produto e naturalmente vamos supor que ela investiu R$2.000 nesta compra. O que que aconteceu? A lei dos números diz que se você falar com mais 10, a proporção é que você faça mais uma venda similar a essa. E aí depois você fala com mais 10 e você faz uma venda similar a essa. Só para fazer um parênteses, nesses 9 nãos que você tomou, você perdeu o dinheiro? Claro que não. Se você fizer a divisão, você vai ver que você ganhou R$200 por cada não. Porque você tomou 9 nãos e no décimo sim, você tomou o sim e ganhou o dinheiro, os R$2.000. Então a cada não que você tomou, você também se capitalizou. Quando você entende isso, a lei dos números fica mais leve, beleza? Como que eu posso melhorar a lei dos números? Muito simples, quando você melhorar a sua argumentação de venda, quando você melhorar a qualidade dos seus prospectos, de repente você tá com uma lei dos números de 20 para 1, você tá falando com 20 pessoas, uma pessoa compra, então você começa então de forma intencional verificar o que você pode melhorar em você e também nos fatores externos. Vamos supor, você trabalha com venda de seguros, você precisa identificar o seu público-alvo de pessoas que, de repente, seguros de vida, são pessoas que, de repente, têm filhos, são pessoas que estão acima dos 35 anos, são pessoas que realmente se preocupam um pouquinho mais com o futuro do que, de repente, um jovem de 20 anos de idade, que o que ele quer agora é comprar o carro dele. Entenderam a lei dos números? Você pode melhorar a lei dos números a partir do momento que, número 1, você identifica claramente qual é o seu perfil de prospecto, número 2, você se torna uma pessoa melhor para oferecer esse produto e esse serviço para os seus prospectos. E aí então você começa a melhorar, você começa a se desenvolver, você começa a ler mais, ouvir os treinamentos, os áudios, participar de seminários de pessoas tops, você começa a modelar aqueles líderes, aqueles top vendedores, aqueles mega empresários que têm números melhores que o seu, e você avalia, porque o sucesso deixa pistas. E naturalmente, a cada 10 pessoas que você mostra agora o seu produto, você vende para 2 pessoas e você não fez mais R$2.000. Você fez R$4.000 em vendas. Então, dos 8 nãos que você tomou, 2 pessoas disseram sim. Só que naturalmente, se você fez R$4.000 em vendas em 10 apresentações, você tomou R$400 no seu bolso por cada não. Essa é basicamente a lei dos números. E os iniciantes nas áreas de vendas, seja na área de corretagem de imóveis, seja na área de seguro, seja na área do marketing de relacionamento, área do qual eu faço parte, eu sou apaixonado, elas não entendem a lei dos números. E elas tomam um não como algo negativo, não faz parte do processo, porque tudo que inicia tende a continuar. Se você está piorando os seus números, a cada 20 apresentações você não fecha ninguém, fique tranquilo, porque você sempre pode melhorar a sua lista, pedindo opiniões, mentoria, assistindo vídeos como esse, que eu tenho certeza que você vai melhorar as suas habilidades, você vai se tornar uma pessoa melhor, uma pessoa mais atraente, vai começar a atrair mais prospectos e direcionando especificamente o seu produto e o seu serviço para o mercado. E naturalmente você vai ser mais claro, mais objetivo. Uma forma muito poderosa de você verificar como rapidamente subir como um cometa:
pague um almoço para alguém que é um top líder, um top vendedor dentro da sua área de específica de atuação e fala: cara, posso te pagar um almoço para você me falar o que você faz, como você faz, as pessoas de sucesso. Eu entendi uma coisa, e graças a Deus eu sou uma delas dentro do ramo que eu atuo, elas têm um prazer enorme de compartilhar. Por que você acha que eu tô fazendo esses vídeos? Porque a minha intenção é compartilhar um pouco do conhecimento que fez minha vida melhor para que a sua também seja melhor. E as pessoas de sucesso, depois que elas já têm o dinheiro, não precisa mais trabalhar pela grana, elas têm uma intenção muito forte de compartilhar. Então senta com alguém que é top dentro da sua área e peça uma orientação. Peça, de repente, algumas dicas poderosas que vão fazer o seu negócio e a vida se tornar melhor, beleza? Se você gostou desse vídeo, marque os seus amigos, que eu tenho certeza que pode fazer muito sentido quando você entender a lei dos números. E no próximo vídeo eu vou falar um pouquinho da lei do semear, também que é dita por Jim Rohn, que tem tudo a ver com a lei dos números, beleza? Forte abraço, Deus te abençoe, conta comigo, marque aqui os seus amigos, comente, eu quero saber o que está acontecendo com os seus números, se estão bons, se estão ruins, para que eu possa, de alguma forma, nesses posts, te ajudar a você se tornar uma pessoa melhor. Valeu? Bruno Brancalhão, forte abraço.